Olá, você é uma pessoa que já leu a Bíblia, mas não entendeu nada? Eu falo isso, gente, porque quando eu acreditava em Deus, eu era católica. Aí a minha mãe era católica também, minha mãe nunca foi evangélica. Quando eu acreditava nessas coisas, eu sempre fui assim de duvidar das coisas, e eu achava essa história da Bíblia, né? Achava muito controvérsia. Eu achava. Eu lia e eu achava muito assim contraditório, porque tem muitas contradições. Aí, por conta dessas contradições, eu não entendia, sabe? Tá entendendo o que que significa eu não entender? Porque é assim, ó. Quando a gente lia uma contradição, a gente não conseguia entender qual seria a verdadeira, né? Porque tem as contradições, né? Do Gênesis aquela contradição do Gênesis, né? Que é dois relatos da criação. Aí eu não sabia qual que era o verdadeiro, né? Aí, então, todas aquelas contradições fazia com que eu ficasse confusa. Por quê? Porque eu queria acreditar que aquilo era real, mas como tinha as contradições, eu não conseguia. E aí, se você é uma pessoa assim como eu que não conseguia entender a Bíblia, que eu não conseguia, né? Hoje eu sei por que é que existia aquilo tudo. E eu quero passar para você. Se você é uma pessoa assim que pensa como eu, né? Como eu pensava a respeito da Bíblia, que a Bíblia é muito difícil de entender, porque ela é sagrada, porque ela é um mistério. Ai, é mistério. Se você é uma pessoa assim como eu e quer saber realmente qual é a verdade que existe por trás daquelas contradições da Bíblia, eu quero lhe mostrar uma coisa. Mas você. Se você se negar a ver, é mesmo que nada. Então, esse vídeo aqui é para quem não vai se negar a ver. Então, eu gostaria de fazer acepção de pessoas aqui, mas não é bem isso, gente. É porque é assim, ó. Eu vou indicar uns vídeos. Não. Eu vou indicar uns canais aqui, mas eu não vou indicar todos. Eu quero indicar para você. Especialmente as pessoas crentes, que seja evangélica ou católica, eu quero indicar para essas pessoas aqui uns vídeos, talvez eu indique uns 5 a 6. Por quê? Porque se eu indicar vários, ela não vai ver nenhum. Talvez eu indicando bem pouquinho ou só um, ela nem veja, as pessoas crentes nem vejam, porque as pessoas crentes são pessoas que, quando a gente fala contra Deus, porque elas acham que Deus existe, para mim Deus não existe, não. Porque elas acham que Deus existe, aí elas se negam a ver. Por quê? Porque elas têm medo. Elas têm medo de estar desobedecendo a Deus e queimar no fogo do inferno. Só que isso, gente, não tenha medo, não é real. Não é. E aí eu quero indicar uns vídeos aqui para você, que se você assistir esses vídeos, você vira ateu. Ah, vira. Ah, vira. Mas acontece o seguinte, não adianta você assistir só um vídeo, sabe? E logo virar ateu. Você não vai acontecer, não vai acontecer isso. Mas se você assistir todo o canal, todos os vídeos, e se inscrever, é claro, né? Você não vai assistir de graça. Você assiste, mas você se inscreve e comenta no canal do cara, né? Quando você assistir os vídeos, você vai e passa pro outro. E assiste, assiste, assiste tudo. Aí pode ser que no final, quando você mentalizar todos eles, pode ser que no final você chegue a uma conclusão. Agora, o que acontece é que você vai se negar, não vai nem conseguir ver. Mas vai que um dia, sempre eu falo isso aqui no meu canal, vai que um dia aparece uma pessoa que é curioso e que
Assim como eu achava a Bíblia contraditória, misteriosa, que não dá para entender, vai que uma pessoa um dia vem e vê. E aí, bom para ela, porque ela vai parar de estar gritando, né? Ela vai parar de estar dando dízimo, oferta para as igrejas. Ela vai compreender que esse povo religioso engana ela. E ela vai cair do pedestal e ela vai se arrepender, isso eu tenho certeza, ela vai se arrepender de não ter procurado esses canais aqui há mais tempo. Ah, vai, vai, vai. Agora, se você não quiser de forma alguma, ó, tem problema nenhum, não. Porque eu sempre falo aqui no meu canal, gente, essas coisas que eu falo aqui é pra quem quer. Quem não quer, não adianta vir aqui e falar, porque vocês são um tipo de pessoas que quando a gente fala uma coisa, vocês não entendem. Eu sempre explico isso. E ontem apareceu uma pessoa, duas, e uma falou que você nunca vai me convencer. Meu amigo, eu não tô tentando lhe convencer, não. Esses vídeos aqui é para pessoas que não estão satisfeitas com a ideia de Deus, com a Bíblia, com as contradições, assim como eu era. Então, se você é uma pessoa curiosa, então eu não vou soltar os vídeos para você, vou só falar o nome e outra coisa. Eu não vou também deixar link aqui não, porque não dá para deixar link de todos esses canais que eu vou falar aqui, sabe? Então, gente, e antes de eu falar o nome aqui, vocês vai dar tempo, mas antes de eu falar o nome aqui, eu quero falar para você que quando você se inscrever no meu canal, eu gostaria de pedir a você para vocês escrever o nomezinho assim, ó. Me inscrevi, porque quando você escreve esse nomezinho, eu clico na foto do seu perfil e aí eu já me inscrevo diretamente, porque é assim, gente. Quando você só se inscreve e não comenta e nem nada, tem muita gente que visualiza meus vídeos, mas não dá um like, nem comenta nem nada, mas quando você faz isso, é que eu entro lá no Chrome pra procurar quando eu vejo que se inscreveu uma pessoa, que eu vou lá no pelo Chrome, né? E olho que eu vou clicar lá, não dá nada, porque eu tenho muitos inscritos, ou seja, eu sou inscrita em muitos canais, e aí, como eu sou inscrita em muitos canais, quando eu clico lá, parece que fica, eu já te tirei, já limpei a memória cache, já limpei armazenamento, mas não dá nada. E o problema, e esse problema aí, gente, é porque eu sou inscrito em vários canais, já pesquisei por que isso acontece. Então, eu gostaria de pedir a você, para você deixar o nomezinho. Porque aí é assim, gente. Se você não deixar o nomezinho, seu nome, se você não deixar lá um comentário, o que que acontece? Você vai se inscrever no meu canal e às vezes você tem canal, né? Aí você gostaria que, quando você se inscreve no meu canal, me inscreva no seu. Você gostaria que eu me inscrevesse no seu canal. Como que eu vou me inscrever? Eu já fiz até um vídeo aí, mostrando que eu mato a cobra e mostro o pau. Eu mostrando como eu clico lá e não dá nada, gente. Então, você gostaria que se inscrever no meu canal e eu me inscrevo no seu? Então, se eu não me inscrever no seu, você já sabe, porque você não fez um comentário. Mas na hora que eu vejo um comentário, eu clico em cima e vou lá, e por lá dá pra se inscrever, tá bom? Então vamos lá, vamos deixar de enrolação, que eu não gosto de enrolação nos meus vídeos não, sabe? Então eu vou dizer o nome de uns canais grandes aqui, sabe? O que é que eu quero falar com grande? Em que sentido? Em que sentido? Sabe? Pessoas acadêmicas, pessoa formada, sabe? Na história da religião. Ponto. Resumi. Não significa, eu não quero dizer canal grande no sentido de ter muito inscrito, não, sabe? Mas canal grande nesse sentido, de pessoas formadas em história da religião, entendeu? Como é que é? Então, eu prefiro indicar esses vídeos, porque as pessoas dão mais credibilidade. No meu, por exemplo, as pessoas quase não dão credibilidade, né? Porque... Então, eu vou logar o ponto e eu quero indicar para você, eu vou começar aqui, pelo início aqui, eu vou falar aqui, o professor Fábio Sabino, sabe?
Ele tem formação em história de religião, exegeta e tudo, sabe? Beleza? Professor Fábio Sabino. A outra, historiadora Juliana Cavalcante, beleza? Clique lá, conheça o canal dela, é uma historiadora. Ela não fala com base em fé, não, é com base na história, tá bom? Não é mentira, não, o que ela fala, viu? Nenhum desses aqui anda com mentira, não, viu? Não tem nada baseado em fé aqui, não, tá bom? E o outro que eu quero indicar é o professor Oswaldo Luiz Ribeiro. É, o nome do canal dele é A Tenda do Necromante, tá bom? Clique lá, assista o canal do cara, se inscreva no canal dele. O outro que eu quero indicar para você é Multiversal Flaviana. O cara entende, é fera mesmo. O cara entende tudo sobre religião, sobre o cristianismo, sobre Deus, sobre o Jesusinho, né, que não existiu. Vá lá no canal Multiversal Flaviana para você ver. Eu postei até dois vídeos dele aqui. Deixei o link. Multiversal Flaviana. O cara entende, é crânio mesmo no assunto. Ele conta a história do, sabe, do comecinho mesmo. Então, cuida, rapaz. O que tá esperando para tu saber a verdade? Multiversal Flaviana e o outro, Antônio Miranda, gente. É formado em teologia. Ele fala a verdade para você, sabe? Ele não anda com mentira, não. Antônio Miranda, rapaz. Vá conhecer o Antônio Miranda, rapaz. Vá. O outro é o Daniel Gotijo. Cara formado em ciências, sabe? Então, é um professor. Vá ver, ele conta as histórias. O outro é o canal Mentalizando. Se você assistir esses canais, você não será mais o mesmo. Isso eu garanto, tá bom? O outro é o Ministério da Razão. Cuida, cuida. O cara entende, é um professor também. E o outro é um professor também, é a história e o tempo. Olha só, a história e o tempo. A história decora. A história e o tempo. E o outro é respeite e aproveite a vida. Tem até uma foto do meninozinho no perfil dele. Respeite e aproveite a vida. Cuida, cuida. Gente, é porque eu quero indicar só os que tem, os que eu sei aqui que é formado em história. Eu não posso falar de todos. O outro que eu não posso deixar de falar de jeito nenhum, gente, é o desmascarador da Bíblia. Não, não posso deixar de falar o desmascarador da Bíblia. Olha, gente, vai lá no canal do desmascarador da Bíblia, João Paulo. Vai lá, gente. Tu é doido, cara. Se tu não sabe nada sobre a Bíblia, tu só sabe o que os teólogos, os pastores, os padres ensinam. Vai lá no canal desmascarador da Bíblia, cara. Vai, rapaz. O outro é o professor Eustáquio Presley. Vai lá, cara. Não perde tempo. Pra depois tu não tá dando um depoimento aí. Ah, eu passei 40 anos na religião e depois eu descobri que estavam me enganando. Vai depressa, cara. Vai no canal do professor Eustáquio. O outro é o Analisando as Escrituras. Cuida. E o outro, vou falar rapidinho, gente, porque eu tô coisa muito aqui, ó. O outro é canal Marco Aurélio Cidadão. Marco Aurélio Cidadão, cuida! Presta atenção no que eu falo. Pausa o vídeo e vê qual o nome que eu falei, rapaz. Demolidor de mito, cuida! Cuida, o homem já foi pastor, o homem é formado. Então, tu com mentira pra ti, não, rapaz, cuida! Outra é Reflexão da Razão, também é muito bom. Francis Farago. Francis Farago, cuida! Vai lá no canal do Francis Farago, cuida! Eu acho, gente, que pronto, não vou falar mais não. O canal Deuses e Homens. Vai lá no canal Deuses e Homens. Isso aqui é uma riqueza pro teu conhecimento, pro teu cérebro. Cuida, rapaz! Canal Deuses e Homens. Sabe? Não posso falar todos aqui. Canal Deuses e Homens.
Ah, tem o canal também Chega de Ser Enganado. O cara entende tudo. Chega de ser enganado. Cuida, rapaz. E vá também no canal Viva a Ciência Razão, do Elisandro. Ele fala tudo sobre ciência. Eu não posso falar mais, gente. Não posso, porque as pessoas não vão atrás de nenhum do que eu falei aqui, que eu sei que não vão. Eles não vão. Esse vídeo aqui que eu tô fazendo aqui talvez não sirva pra nada. Mas um dia pode ser que apareça uma pessoa e queira ir atrás desses canais aqui. Ai, quais são os canais que falam a verdade sobre a Bíblia, sobre as histórias dos deuses? Pois são esses aqui, tá bom? Então, um dia aparece uma pessoa que quer ver, tá bom? Um dia aparece. Então, gente, eu não posso falar de todos, porque eu não sei nem se vão ver isso aqui, se os crentes vão ver isso aqui. Então, crente, eu tenho muita pena de ver você sofrendo no banco de igreja, achando que o pastor tá falando a verdade para você e não tá. Não tá, meu amigo, não tá. E se você é dessas pessoas que quer teimar comigo, não teime não, fique na sua igreja mesmo, tá bom? Se você é dessas pessoas que quer mesmo saber, vá a fundo, vá nesses vídeos aqui que eu disse. Mas se você assistir só um vídeo, não adianta de nada não, viu? Você tem que assistir tudo. Ou você assiste porque para a pessoa chegar ao ateísmo não é fácil não. Não é só assistir um videozinho e depois dizer eu sou ateu. Não, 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 viu? Não é assim não. Então se você... Outra coisa. Para finalizar aqui, eu quero dizer para você, se você é aquele tipo de pessoa que acha que o mundo é ruim porque as pessoas não creem em Deus, não é isso não, meu amigo. Tá certo? O mundo é ruim por causa do sistema. Por causa do sistema, sistema religioso. Tá entendendo? Ai, mulher, mas tu tá... Ai, mulher, mas tu tá doida. Não pode ser. Não pode ser as... O mundo é ruim porque as pessoas não acreditam em Deus, por causa dos ateus. Rapaz, eu já te disse, eu tô igual papagaio, eu já te disse umas poucas de vezes que tu vai pesquisar quais são os lugares, né? Os países que mais tem religioso, os países mais religiosos, sabe? São os mais violentos. O Brasil é em segundo lugar, primeiro os Estados Unidos e depois em segundo lugar. São pessoas, o número de pessoas é 90%, sei lá, é muito mesmo, sabe? Então é um canal, são países religiosos, são os mais violentos. E os países que não têm religião de jeito nenhum, você pode andar do lado de fora, pode viver com as portas abertas, você pode ficar conversando na sua calçada, que ninguém mexe com ninguém. Você sabia que existe lugar aí que ninguém anda roubando ninguém? Esses países assim, gente, não tem religião não, tá bom? O que precisa nesse mundo aqui não é de religião, o que precisa é de lei. Lei, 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 tá bom? E nesse sistema aqui não pode ter lei, porque a polícia prende e a justiça solta. A polícia prende e a justiça solta, tá bom? Espero ter conseguido te alertar, meu amigo. Eu estou aqui apenas para tentar abrir sua mente, para que você, quando ou escutar eu falar, você pense assim, será que essa mulher está falando a verdade? Eu vou lá checar, eu vou realmente ver os vídeos que ela indicou, eu vou ver. Tá bom? Esse vídeo é pra você. Chega de ser enganado, rapaz. Veja o canal aí, chega de ser enganado, desmascarador da Bíblia. Então, cuida, rapaz. É pra ontem. Senão tu vai te arrepender de não ter ido há mais tempo, rapaz. Cuida! Oh!